O governo federal deve nos ajudar no sentido de estar trazendo alguma tecnologia lá de fora que ajude a recuperar os corpos que estão soterrados, porque é muito difícil você localizar um corpo a 5, 10 metros de profundidade. Israel já se ofereceu para poder fazer isso. O importante é uma pessoa. Para essas famílias que perderam aquele ente querido, aquele trabalhador que estava na empresa, é isso que interessa. Então, todos os esforços do governo federal, estadual, municipal, tudo está focado nisso.